Então, o livro é Uma Noite na Taverna, de Álvares de Azevedo. É um livro curtinho, vai ser rápido. Eu vou fazer em capítulos. Pode ser que tenha edições, afinal de contas, não dá para garantir que a minha voz vai ficar idêntica do começo ao fim. Então, alguns pigarrear, algumas pausas vão acontecer durante a gravação. E aí eu vou editando aqui também para ficar bom para todo mundo. Aspectos aqui, luz, som, enfim, imagem. Bom, então vamos começar. Uma noite do século. Bebamos. Nenhum canto de saudade morrem na embriaguez da vida as dores. Que importam sonhos, ilusões desfeitas, fenecem como as flores. José Bonifácio. Silêncio, moços. Acabai com essas cantilenas horríveis. Não vedes que as mulheres dormem ébrias, macilentas como defuntos? Não sentis que o sono da embriaguez pesa negro naquelas pálpebras onde a beleza sigilou os olhares da volúpia? Cala-te, Johann. Enquanto as mulheres dormem e Arnold, o loiro, cambaleia e adormece murmurando as canções de orgia de Tieck. Que música mais bela que o alarido da Saturnal! Quando as nuvens correm negras no céu como um bando de corvos errantes, e a lua desmaia como a luz de uma lâmpada sobre a alvura de uma beleza que dorme. Que melhor noite que a passada ao reflexo das taças! És um louco, Bertã. Não é a lua que lá vai macilenta, é o relâmpago que passa e ri de escárnios às agonias do povo que morre, aos soluços que seguem as mortuárias do cólera. O cólera. E que importa? Não há por ora vida bastante nas veias do homem? Não borbulha a febre ainda as ondas do vinho? Não reluz em todo o seu fogo a lâmpada da vida na lanterna do crânio? Vinho? Vinho? Não vês que as taças estão vazias e bebemos o vácuo como um sonâmbulo? É o fetichismo na embriaguez. Espiritualista, bebe a imaterialidade da embriaguez. Ó, vazio meu copo está vazio. Olá, taverneira, não vês que as garrafas estão esgotadas? Não sabes, desgraçada, que os lábios da garrafa são como os da mulher? Só valem beijos enquanto o fogo do vinho ou o fogo do amor os borrifa de lava? O vinho acabou-se nos copos, Bertrand, mas o fumo ondula ainda nos cachimbos. Após os vapores do vinho, os vapores da fumaça. Senhores, em nome de todas as nossas reminiscências, de todos os nossos sonhos que mentiram, de todas as nossas esperanças que desbotaram, uma última saúde. A taverneira aí nos trouxe mais vinho, uma saúde. O fumo é a imagem do idealismo. É o transunto de tudo quanto há mais vaporoso naquele espiritualismo que nos fala da imortalidade da alma. E pôs ao fumo das Antilhas a imortalidade da alma. Bravo, bravo. Um urra tríplice respondeu ao moço meio ébrio. Um conviva se ergue entre a vozeria, contrastavam-lhes com as faces de moço as rugas da fronte e a rouxidão dos lábios convulsos. Por entre os cabelos prateava-se-lhe o reflexo das luzes do festim. Falou: Calai-vos, malditos. A imortalidade da alma? Pobres doidos, e porque a alma é bela, porque não concebeis que esse ideal possa tornar-se em lodo e podridão? Como as faces belas da Virgem morta, não podeis crer que ela morra? Doidos! Nunca velada levastes porventura uma noite
à cabeceira de um cadáver, e então não duvidastes que ele não era morto, que aquele peito e aquela fronte iam palpitar de novo, aquelas pálpebras iam abrir-se, que era apenas o ópio do sono que emudecia aquele homem, imortalidade da alma. E por que também não sonhar as das flores, a das brisas, a dos perfumes? Oh, não 1000 vezes. A alma não é, como a lua, sempre moça, nua e bela, em sua virgindade eterna. A vida não é mais que a reunião ao acaso das moléculas atraídas. O que era um corpo de mulher vai porventura transformar-se num cipreste ou numa nuvem de miasmas. O que era um corpo do verme vai alvejar-se no cálice da flor ou na fronte da criança mais loira e bela. Como Schiller o disse, o átomo da inteligência de Platão foi talvez para o coração de um ser impuro. Por isso eu vou-lo direi, se entendeis a imortalidade pela mente psicose, bem, talvez eu creia um pouco. Pelo platonismo, não. Sofieri, és um insensato. O materialismo é árido como o deserto, é escuro como um túmulo. A nós, frontes queimadas pelo mormaço do sol da vida, a nós, sobre cuja cabeça a velhice regelou os cabelos. Essas crianças frias, a nós, os sonhos do espiritualismo. Arquibaldi, deveras que é um sonho tudo isso. No outro tempo, o sonho da minha cabeceira era o espírito puro ajoelhado no seu manto argênteo, num oceano de aromas e luzes, ilusões. A realidade é a febre do libertino, a taça na mão, a lascívia nos lábios e a mulher seminua, trêmula e palpitante sobre os joelhos. Blasfêmia! E não crês em mais nada. Teu ceticismo derribou todas as estátuas do teu templo, mesmo a de Deus? Deus? Crer em Deus, sim, sim, como o grito íntimo o revela nas horas frias do medo, nas horas em que se tirita de susto e que a morte parece roçar úmida por nós. Na jangada do naufrago, no cadafalso, no deserto, sempre banhado do suor frio, do terror, é o que vem a crença em Deus. Crê nele como a utopia do bem absoluto, o sol, da luz e do amor. Muito bem, mas se entendeis por ele os ídolos que os homens ergueram banhados de sangue, e o fanatismo beija em sua inanimação de mármore de há 5000 anos, não creio nele. E os livros santos? O que me diz? Miséria! Quando me vierdes falar em poesia, eu vos direi: aí há folhas inspiradas pela natureza ardente daquela terra como em Homero a sonhou. Como a humanidade inteira ajoelhada sobre os túmulos do passado nunca mais lembrará, mas quando me falarem em verdades religiosas, em visões santas, nos desvaridos daquele povo estúpido, eu vos direi: miséria, miséria, 3 vezes miséria. Tudo aquilo é falso. Mentiram como as miragens do deserto. Estás ébrio, Johann? O ateísmo é insânia, como o idealismo místico de Schelling, o panteísmo de Spinoza, o judeu, e o crente de Malebranche, nos seus sonhos da visão em Deus. A verdadeira filosofia é o epicurismo. Hume bem o disso. O fim do homem é o prazer, daí vede que é o elemento sensível quem o domina. E pois, ergamo-nos nós, que amanhecemos nas noites desbotadas de estudo insano,
E vimos que a ciência é falsa e esquiva, que ela mente e embriaga como um beijo de mulher. Bem, muito bem, é um toste de respeito. Quero que todos se levantem e, com a cabeça descoberta, digam-no ao Deus Pan da natureza, aquele que a antiguidade chamou Baco, o filho das coxas de um Deus e do amor de uma mulher, e que nós chamamos melhor pelo seu nome, o vinho. Ao vinho, ao vinho. Os copos caíram vazios na mesa. Agora ouve-me, senhores. Entre uma saúde e uma baforada de fumaça, quando as cabeças queimam e os cotovelos se estendem na toalha molhada de vinho, como os braços do carniceiro no cepo gotejam, o que nos cabe é uma história sanguinolenta, um daqueles contos fantásticos, como Hoffmann os delirava ao clarão dourado do Johannesberg. Uma história medonha, não Arquibaldi. Falou um moço pálido, que a esse reclamo erguera a cabeça amarelenta. Pois bem, divorceis uma história, mas quando a essa podeis tremer a gosto, podeis suar a frio da fronte grossas bagas de terror. Não é um conto, é uma lembrança do passado. Sou fiere, sou fiere. Aí vens com os teus sonhos. Conta. Sofieri falou, os mais fizeram silêncio. Fim do primeiro capítulo. E o segundo capítulo chama-se Sofieri. Yet when a kiss on your pale clay, and those lips once so warm, my heart, Byron, Caim.